Vamos correr de novo aqui com o comandante. Fazer a corrida com o comandante. Correndo no pique aqui com vocês. Abraço para Eliana Nunes, Nilson, a Branca, Davi. Para todos vocês. Como nós está que corre. Estamos correndo aqui, Ribeirão Sujão. Quero mandar abraço para todos vocês aí que estão ouvindo aqui. Estamos correndo Ribeirão Sujão com vocês. Vamos correr para ficar em forma, fazer academia, né? Para nós correr, ficar forte, né? Estamos aqui no Ribeirão Sujão passando. Vamos passar aqui. Estamos aqui no Ribeirão São João. Passa. Alô, Rodrigo, quer correr com nós? Vem cá no Ribeirão São João, correr. Tá de cana. Os cachorros estão tá correndo, lá vocês as cachorradas. Até os cachorros recomendando. Eles falam que cachorro é gente, né? Não tem um cheirinho muito bom, né? É o Ribeirão, né? Ribeirão São João, né? Aí estamos quase chegando na Taplafrona. Estamos chegando aqui já, hein? Hoje eu comi 4 cachorro quente aqui. A da Sandra. Tava uma delícia. Os cachorro quente. É, estamos aqui como nós está correndo, hein? 2022. Primeira corridinha em 2022. Jacutinga. Aqui pra vocês, galerinha. Vamos mandar os alôs, abraços pra vocês aí. Quero convidar vocês pra vir cá no Ribeirão São João aqui. Fazer caminhada com nós aqui. Vem cá fazer caminhada com o comandante. E vamos correr aqui. A corrida está chegando. Vamos correr aqui em Campo Belo com vocês. Participe com vocês. Estamos chegando no final. Vai chegar. Chegou. Eu posso esquecer ali. Estamos passando. Otávio Silva. Otávio Silva.